último bloco, um belo presente. Marcão volta a corricar pelas águas do Rio Paraná na Argentina e é obrigado a fazer muita força por conta do bichão que pega firme na isca. Olha só. No Currico, o barco mantém um movimento moderado para trabalhar a isca e, desta forma, atrair o peixe. O bom é que quase sempre é uma surpresa o momento da fisgada. Não quer, tá tomando linha barbaridade aqui. Vamos. Não adianta. Esse é maior, Ruto. Tranquilo. Não, o primeiro momento é crítico porque a linha tá muito comprida, e sabe o que acontece? Ela pode bater numa pedra, porque ela está na horizontal. E a gente tem que fazer o peixe ficar aqui na vertical, para não ter perigo. Agora já está, tem menos perigo já, mas é um peixe bom. É outro peixe de couro, outro pintado. Bom, é pintado, mas pode ser um manguruju também, né? Mas, ai! É bonito, hein, gente? Olha como é que a vara trabalha. Ó. Isso que é o legal é o trabalho do equipamento. Tá aqui bem equilibrado, né? Linha de 30 libras. Vou repetir essa vara aqui, porque eu adorei essa vara aqui, hein? Ocean Metal, de 12 a 25 libras, 7 peças. Campeã essa vara, hein? Aí. Vai onde você quiser, meu filho. Eu fico com a mão aqui para recolher o rosto, preocupado. Em momento nenhum pode pôr a mão em carretela, hein? Não pode mesmo. Agora, a grande sacada desse lugar aqui, gente, é que não existe mais esses peixes, a não ser nesse pedaço aqui do rio Paraná. Aqui, o rio ele vai até Iaciretá, que é abaixo de Itaipu. Aí depois ele segue o curso normal dele até o Oceano Atlântico. Então é aqui que está criando. Olha aqui, ó, gente, ó. Você puxa, força um pouco, ó. A linha sai e ele não sobe. Ele é pesado. Então agora tem que ter com calma. Tem que ir forçando devagarzinho. Mesmo porque a garateia pode abrir, então, né? Aí, ó. Vamos, ó, ó o peso. Ele é pesado. Essa vara aqui é fantástica, hein? Muito boa, muito boa. Acho que pegou por lacola, né? Segura aí, gordão! Ai, Rusto. Não vem, rapaz. Não vem. Ai! Quer matar, mate! Sai, animal! É bonito, hein? Olha, Marco. Nossa, sim. É um porco! Ah. Ele te pegou pela cola? Sim, senhor. O pintado que vem no inverno, viu? É grande. É grande. Olha aí. O tamanho dele. Ave Maria, mãe do céu. Cuidado lá, mano, o rosto. Vai cair, eu segurar ele aqui, né? Venha, Rutito, venha. Ei, Rutito, venha. Vamos pôr aqui, vamos pôr aqui, vamos ver se vem aqui.
Olha, Russo. Aí, Russo. Aí. Aí. Aí, gente. Pega nesse. Vem cá. Aí. Aqui, ó. Animal! Guarda, Marco. Animal de tita! Tá com pelo aqui, ele tá um grande. Ei, que lindo, hein? Ei, coisa mais linda do mundo. Vamos lá, pintadão. Vamos lá. Aí. Animalão de teta. Vamos. Ah, segura aqui agora a cauda. Segura a cauda. Deixa eu entrar aí. Bora cá. Ai, ainda não. Vou arrumar você bem pra você ir bonito. Você sair bem bonito pro povo ver você. Você sair bem bonito pro povo ver você. Sair bem bonito. Vai criar. Vai lá, bonitão. Vai com Deus. Vai com Deus. Vai com Deus. Vai criar. Ah! Pessoal, não é brincadeira não, né? Gêmeos Pesca Esportiva. Tô aqui com... Venha dar um abraço aqui pro meu amigo Rusto. Pro meu amigo Rusto. Gente, não é brinquedo. O prazer de pegar um peixe desse tamanho, só pra quem pegou. E não é muita gente não. Você pode pegar, tá certo? É você vir pra cá, sair com o Rusto, com o Schumacher. São vários guias aqui, todos de primeira linha. E você vai ter a oportunidade de pegar um peixe desse. É lógico que no inverno são os maiores, mas pega o ano inteiro, pintado, dourado. É isso aí, pessoal. Ó pra você! Ah! Fazer uma pescaria no Lodge Gêmeos Pesca Esportiva, ligue para o número que aparece no vídeo ou acesse o site. O programa está chegando ao fim, semana que vem tem mais. Acesse www.pescaalternativa.com.br para navegar pelas sessões e matar a saudade de grandes pescarias. E aproveite para conferir os ganhadores da promoção do Facebook. E não deixe de curtir nossa página, que sempre traz novidades. Até mais. Tchau, tchau.